baixo coceguinha. Uma fruta madura acorda pra dizer bom dia pra turma, acorda pra aprender com muita alegria, vamos acordar pra viver mais um dia. Acorda, menino, o sol já está brilhando. Levanta, querido, não é pra me enrolar, mas você já está me enrolando. Acorda, menina, o sol já está brilhando. Levanta, fofinha, não é pra se esconder, senão eu faço coceguinha. Vamos acordar pra comer uma fruta madura. Acordar pra dizer bom dia pra turma. Acordar pra aprender com muita alegria. Vamos acordar pra viver mais um dia. Bom dia! E aí, turminha? Vamos acordar pra viver mais um dia? Um dia lindo que tá hoje, vamos lá? Vamos fazer a nossa oração para começar o dia bem especial, porque quando a gente conversa com Deus, a gente tem um dia bem legal. Vamos lá? Junta as mãozinhas. Querido Deus, protege a minha família, abençoa a minha casa, o papai, a mamãe, meus irmãozinhos, meus coleguinhas. Nos protege, nos guia e nos livra de todo mal. Amém. Amém, né, gente? E aí? Vamos lá? Bom dia. Bom dia, sol. Bom dia, céu. Bom dia, mar. Bom dia, mundo, que no segundo comece a cantar. Lá, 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 lá. Bom dia, você, que é meu irmão. Bom dia, você, que é do meu coração. Bom dia, você. Bom dia, você. Me dê sua mão. Bom dia, você, que é meu irmão. Bom dia, você, que é do meu coração. Bom dia, você. Bom dia, você. Me dê um abração. Um abraço bem forte de saudade em cada um de vocês, tá bom? Meus queridos, a tia Alana tá com muita saudade de vocês. Mas logo, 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 a gente tá voltando pra escola, se Deus quiser. Tá certo? Tá legal? Então, gente, hoje é quarta-feira, 1º de julho de 2020. E hoje a tia Alana veio aqui dar uma continuidade da última aula que a gente aprendeu sobre as formas geométricas. Tá certo? A gente vai fazer uma revisão sobre as formas geométricas que a gente aprendeu. Lembra que a tia Alana falou sobre o círculo? Lembra que o círculo, ele é uma linha, né? De uma linha, uma curva fechada, né? Uma curva fechada. É o círculo. E esse círculo aqui é amarelo. Tá vendo? O círculo. A gente também falou sobre o quadrado. Quadrado vermelho, não é, gente? Então, a gente falou sobre o quadrado, que é uma forma, uma figura com quatro lados iguais. Quatro lados iguais. O quadrado, né? E também a tia Alana falou para vocês sobre o triângulo. Três lados, três pontinhas. Tem essa forma geométrica que é o triângulo, né? E tem aqui o retângulo, né? Um retângulo verde, que ele tem quatro lados, dois lados iguais, maiores, e dois lados iguais,
menores. O retângulo também tem quatro lados, mas dois são maiores e dois menores. Tá certo? A tia Lana também, lembra que a tia Lana falou que o circo tem algumas figuras que parecem com um círculo. Do nosso dia a dia, a gente olhando a nossa volta, tem várias coisas da nossa casa, do nosso dia a dia, que parecem com as formas geométricas. Tipo, os menininhos que gostam de jogar bola. A bola tem a mesma forma que um círculo, não é? A bola, a tampa de uma garrafa tem a mesma forma de um círculo, né? E um copo, né? A tampinha de um copo tem a forma de um círculo. Uma pizza inteira tem a forma de um círculo, não é mesmo? O quadrado. Diz aí, tem caixinhas que parecem com um quadrado. Lembra que a tia Lana mostrou uma caixinha de CD que tem a mesma forma que um quadrado, não é mesmo? Isso, esse quadrado aqui, que cor é, gente? Laranja. O círculo, que cor é? Verde. E o triângulo, essa figura aqui, o que é aqui na casa da gente? Ó, uma fatia de pizza, só uma fatia tem a forma de um triângulo. É, lembra? A fatia de pizza tem a forma de um triângulo. Esse triângulo aqui, que cor é? Azul. Esse aqui é um triângulo. Ah, esse aqui também é azul, não é, gente? Também é azul. Triângulo. E o retângulo, que é na nossa casa, que tem a forma de um retângulo? A TV, né? A TV não tem uma forma de um retângulo, né? A tela do computador também tem a forma de um retângulo, não é mesmo? Isso. A caixa de chocolate. Lembra que a tia Lana mostrou a caixa de chocolate? Também tem a forma do retângulo. Então, aqui no seu livro tem a tarefa de casa hoje. É na caligrafia, página 112 a 116. Lá na página 112 tem a tarefinha e vocês vão formar com um círculo a cabecinha de uma formiga. Formiguinha da roça endoideceu com uma dor de cabeça que lhe deu. Ai, pobre formiguinha, põe a mão na cabeça e faz assim... Então, você vai formar a cabeça da formiguinha com uma forma geométrica, tá bom? Depois você vai repetir aqui o nome dessa forma geométrica, que é o círculo, tá bom? Na outra página, você vai pegar outra forma geométrica e vai formar esse trem. Tem assim, ó, o trem de ferros. O trem de ferro sai de Pernambuco, vai fazendo vucu-vucu até chegar no Ceará. Rebola, bola, você diz que dá, mas não dá. Na bola, você diz que dá. Então, tem uma musiquinha aqui sobre o trem de ferro. Você vai formar o trem de ferro com uma forma geométrica. E depois você vai escrever aqui o nome da forma, que é o quadrado. Aqui tem o triângulo, que é uma forma de três lados. E os dois triângulos formou aqui uma estrela. Então, você vai cobrir os pontinhos para formar a estrela com dois triângulos. E tem uma parlenda que diz assim, ó. Pus-me a cantar estrelas com a ponta da minha espada, principalmente à noitinha, e acabei de madrugada. Então, aqui no triângulo... Aqui dois triângulos formou uma estrela. Você vai escrever aqui embaixo o nome triângulo, tá ok? E tem por último aqui um caminhãozinho. E você vai formar com uma forma geométrica, você vai terminar de formar o caminhãozinho e depois escrever aqui o nome retângulo, tá certo? Faz a tarefa aí bem caprichada. Capricha na tua tarefa, a tia Lana quer ver tudo lindo, tá legal?
capricha na tarefa, faz a agenda bem bonita. Tá aqui a agenda de hoje. Faz a agenda bem legal, tá certo? Matemática, aí tem formas geométricas, caligrafia, página 112 a 116. Tá legal? Então, capricha na tarefa. Depois que você desenhar as formas geométricas nas figuras, você pode pintar, tá bom? Pinta bem caprichado para tua tarefa ficar bem legal, tá certo? Então, gente, ó, beijos da tia Lana, tá legal? Fiquem com Deus!